3, no capítulo 9, profetizou o nascimento do Filho de Deus. Porque o menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros. E se chamará o seu nome, Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Hoje estamos comemorando o aniversário do nosso melhor amigo. Hoje é um dia especial, um dia para pensar no que Jesus fez por nós. Hoje viemos aqui para falar de um grande amor de Deus para a humanidade. Ele enviou o seu único filho para morrer em nosso lugar. Deus amou a mim e a você, antes mesmo de nós nascermos. Jesus nasceu, cresceu, morreu na cruz, mas ressuscitou. Ele está vivo e presente em nosso meio. Hoje é um dia onde devemos adorar a Jesus, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. O que você tem feito hoje para agradecer ao Pai por seu grande amor? Chegou o dia de você, que ainda não tem Jesus, nascer de novo. Chegou o Natal! Chegou o dia de vocês olharem para a cruz do meio. Chegou a hora do reencontro. Jesus não te chamou para você ser um perdedor. Ele te chamou para você brilhar nesse mundo. Jesus nasceu para mostrar a você que assim como ele venceu, você também vencerá. Ele estará sempre ao teu lado. Chegou o Natal! Natal é muito mais que festas. Presentes. Enfeites. Comidas. Ou celebração do Papai Noel. Natal é Deus se fazendo carne e habitando entre nós.